Perfil, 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 perfil. Pega aqui, pega close, close, perfil. Pega aí, pega aí. Bom, fazer a graça, né? Tem que fazer a graça, tem que fazer divertido. YouTube também é diversão, meus amigos, minha gloriosa audiência do nosso amado canal Sinergia TI. Beleza com vocês? E o vídeo de hoje é um vídeo muito importante. Como todos, né, amigo? Os vídeos que eu tento fazer aqui, tento fazer vídeos que realmente fazem a diferença para você que é de TI. E vamos falar hoje sobre recuperação, conserto de HD. Principalmente HD para servidores e para storage. Por quê? Que são os HDs de um maior custo. Um HD que você, para comprar, você vai ter um investimento maior. E o que acontece? E são HDs que têm um uso muito intenso. Que eu já falei, HD 24x7. Trabalha 24 horas por dia, 7 dias na semana. São HDs para esse projeto, para trabalhar 24x7, direto. Você pega aí, tem HDs funcionando aí há 15 anos, ó, direto. Sei aí do storage na Oi, da Fujitsu, que lá HD funciona assim, é o ritmo acelerado e funciona muitos anos. Por quê? Porque o projeto dele é para aguentar essa carga de trabalho. E o pessoal confunde muito. Eu comprei um servidor, vou colocar um HD desktop. Talvez vai aguentar lá alguns anos, mas não deve aguentar tanto tempo. Então o que acontece? Você tem lá os fabricantes principais de disco hoje. Você tem o líder Seagate, o Western Digital, fica, né, com, entre eles dois ali, são os mais importantes, a Seagate e a Western Digital. E você tem também Toshiba, tem a Hitachi, se não me engano, a Hitachi foi comprar também pelo Western Digital, mas são marcas que estão aí no mercado. E o que acontece? Esses HDs. E esses HDs são, veja bem, vou explicar assim uma coisa bem didática, né? O pessoal de TI me perdoe, mas eu tenho que explicar para todo mundo. Você tem lá o HD de 1 TB, tem um prato lá, HD de 1 TB. Aí você pensa, não, ali tem 1 TB só, não tem. Tem geralmente uns 10% a mais, 100 mega estão ali disponíveis, escondidos, que você com software do fabricante consegue ter acesso a essas trilhas que são chamadas trilhas negativas, antes da trilha zero, onde costuma também alguns modelos estar o firmware dele. Então vamos lá, você tem um disco que é de 1 TB, exemplo, aí você vai ter um espaço de reserva. O maior índice hoje de defeito são os bad blocks, que são pedaços, partes lá que estão, não estão tão boas. Então o HD inteligente, ele começa a isolar essa parte para você não usar, para você não perder seus dados, que você vai gravar lá e depois você vai recuperar. Então ele começa a isolar isso. Num servidor, num storage, ele começa a criar esses logs de erros. Vai criando, criando, criando logs, pois pode aumentar com o tempo, até chega num momento lá que vai começar a piscar laranja para trocar o HD. Por quê? Porque ficou de um tamanho que está problemático. Então nós temos o software do fabricante, que eu entro dentro do disco com o software e consigo bloquear, consigo isolar essas partes de bad block que estão com defeito e vou liberar a parte que está reservada, que o fabricante deixou na reserva. Esse é o principal conserto que existe hoje, porque o motor, a cabeça de gravação hoje são muito sofisticadas. Dificilmente dá erro, mas pode dar erro. Se der erro nisso, o HD tá comprometido. Financeiramente não vale a pena você consertar, tá? Então o HD é prioritariamente o erro ali de bad block, é possível conserto. Nós conseguimos fazer esse reparo e também atualiza firmware, repara algumas coisas de software que eu consigo, entrando com software, eu consigo atualizar e consertar e reparar. Ah, detalhe importante, estava esquecendo, lembrei que agora. Alguns modelos de HD tem cabeça de reserva. Então se ela está dando defeito, dando erro, eu consigo
eu bloqueio essa cabeça que está com erro, eu isolo ela e vou liberar uma outra cabeça para poder fazer a gravação no disco. Isso, alguns meus também é possível. Então, esse é o recado. E vale a pena. Por quê? Porque se você vai comprar um HD no mercado hoje, conforme for o modelo de storage ou servidor, talvez você nem ache mais novo. Você vai achar só usado. E usado por usado, de repente, eu consigo liberar o seu, consigo reparar o seu disco. Tá? Isso é uma opção que pouca gente sabe que tem. Isso não é divulgado, porque os fabricantes, a Dell, a HP e próprio Seagate, Western Digital, Toshiba, Hitachi, não divulgam isso. Mas por que eles não falam? Porque quando o HD está lá em garantia e você manda para lá para poder fazer o reparo, eles vão fazer esse reparo, geralmente é o bad block, e vai ficar o disco liberado lá para o próximo cliente. Assim que funciona, um Dell, um HP, um IBM, um Lenovo, um MC, um NetApp, é assim que funciona. Por quê? Porque tem como fazer reparo. Isso não é divulgado. E isso a Sinergia TI consegue fazer para você economizar e para você voltar a funcionar com o seu sistema lá a pleno vapor. Belezinha? Gostou dessa dica? Dica importante. Então, estamos conversados. Precisando, conte com a gente. Então, vamos lá. Recados de hoje. Não se esqueça. Não se esqueçam. Inscreva-se no nosso canal aqui. Inscreva-se. Clica lá em inscrever-se. Clica no sininho para ativar a notificação, para você receber notificações quando houver um vídeo novo. Muito obrigado por ter assistido o nosso vídeo. Valeu. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Até logo. Tchau, tchau. Valeu. Tchau.